Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade, reina na minha vontade. Minha mamãe, eu te amo e tu me amo. Dá-me um gole da vontade de Deus para minha alma. Me abençoa, mãe. Para que eu possa fazer todas as minhas ações sobre vossos olhos maternais. Em nome do Pai, Filho do Espírito Santo, amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Venha divina vontade reinar no meio de nós. Eu não sou nada, Deus é tudo, Pai, eu te amo. Terceiro dia da meditação com Maria. Aqui em nossa meditação, nossa mãe fala para nós termos cuidado, né? Para ouvir, né? Nós ouvimos, né? E escrever todas as suas palavras, né? Escrever todas as palavras dela, né? Em nossos corações. Para que possamos sempre ouvi-las e mudar, né? Em nossas vidas, de acordo com os ensinamentos dela, né? Os ensinamentos. Aí nossa mãe também fala para nós que nós devemos saber, né? Que a vontade divina, quando ela reina no alma, ela não sabe fazer pequenas coisas, mas grandes coisas, né? A divina vontade ela não faz. Sabe fazer pequenas coisas, mas sim grandes. Que ela fala que ele quer centralizar, né? Todas as suas prerrogativas divinas na criatura. Que todo poderoso, né, acerta, né, acerca a alma, né, que acerta, né, e permanece obediente aos seus sinais. Outra coisa também que nossa mãe fala nessa meditação, que o coração dela sofre muito, né, o coração dela sofre. Vendo nós todos fracos, né, pobres, que nós não temos um verdadeiro domínio, né, de dominarmos a nós mesmos. É como os medos, as dúvidas, as opressões, né, que são os que dominam nós, né, que todos nós, né, somos, que todos, né, somos sarrafo, né, que é as pobres de nossa vontade humana. Aí ela pergunta para nós, né, que vocês sabem por quê, né? Ela pergunta se vocês sabem por quê, né? Aí ela fala que não há em nós uma vida integral da divina vontade, né, que coloca todos, né, os males, né, da vontade humana em fuga, né? Então todos esses males, né, que a nossa na nossa vontade humana, né, põe em fuga a vontade, põe tudo em fuga, né, que nos fazem felizes, né, e te preenche, né, com todos os bens, né, que ela possui, né, que é a divina vontade. Então, a divina vontade, ela coloca todos os males da vontade humana em fuga.
E nossa mãe também fala na meditação que se nós, né, tivermos com um propósito firme, né, de nós decidirmos, né, de verdade, né, de nós decidirmos mesmo, né, de nós darmos, né, mais. De nós darmos, de nós, né, não darmos, né, vida, né, às nossas vontades próprias, né, e nós sentiremos todos os males, e morre, né, e revive todos os bens, né, em nós. Então, ela fala para nós. Se nós com um propósito firme, né, decidir, né, não dar mais vidas às nossas vontades próprias, às nossas vontades humanas. Aí ela fala que a vontade divina, né, também dará o terceiro passo em nós, né? E toda a criação celebrará a nova chegada do reino da vontade divina. Aí ela fala aqui para nós: meus filhos, me digam, vocês vão me ouvir nela? Então ela pergunta se nós vamos ouvir ela, se nós damos a nós vamos dar a palavra, né, de que nunca mais faremos sim a nossa vontade. Aí ela fala que se nós, né, que se nós fizermos isso, né, não, se nós fizermos isso, né, ela nunca nos deixará. Que ela vai pôr em guarda, né, ela vai pôr em guarda, né, de nossas almas, né, e vai envolver em sua luz, para que ninguém ouse molestar-nos, né, que ela vai nos dar o seu império, para que possa impor, né, sobre todos os males de nossa vida, que é o que, então, nossa mãe fala assim para mim e fala para todos nós. Aí também uma coisa que, na parte da meditação, né, que achei importante, né, que tocou assim meu coração, assim, que além disso, né, que até nós temos a divina vontade permanente, né, regendo em nós, né, que vai demorar, né, que demora muito, né, que nós temos que fazer o autodomínio de nós próprios, né? De si próprio, né? De nós próprios, para poder termos o reino, né, em nós, né? Para depois expandir o reino, né, para fora. Aí ela fala que uma pessoa só vai conseguir viver isso se ela estudar essas verdades, que é das verdades do livro do céu, colocar em prática. E por ter a possibilidade, né, de dominar assim a si mesmo, né, a nós mesmos, né, de conhecer essas verdades e matar totalmente a vontade humana, né, a nossa vontade humana, né, esses farrapos da nossa vontade humana, que sempre entendi, que eu compreendi, né, que nessa meditação desse terceiro dia, né, com Maria. E também, uma também que ela falou aqui também, que para nós aprender,
Temos que também estudar muito, né? Também. Que através do estudo, né? Através das partidas, né? Que estamos fazendo, nós temos uma responsabilidade. Porque aquilo que está saindo, né? Através de nós, né, nós temos a responsabilidade de falar, né, com autoridade. Não pode falar assim, não podemos sem falar de qualquer jeito. De qualquer jeito, né? Ou uma coisa, né? A gente tem que entender bem o que nós estamos aprendendo, né? Estamos aprendendo. Aqui eu entendi nesse terceiro dia da meditação com nossa mãe, né? O que ela falou, sim. Para mim e para todos nós. Não mentite.